Vou pedir agora aqui, a dona Cida, mãe do nosso produtor Marcelo, é uma grande fã sua, um autógrafo pra ela. Sabe que eu vou fazer meu primeiro show aberto a público em Fortaleza, dia 3 de outubro? E é um show que é diferente. Eu não concorro com artistas desse nível, nem quero fazer tentar essa história, mas assim, eu faço um show palestra, que é contar histórias e cantar ao mesmo tempo. Show palestra? Ué. Não, mas peraí, é a história das músicas, né? E meia horinha falando e 1h30 cantando. Ah, mas a palestra é sobre as Pra músicas. quem é isso? É sobre as músicas, lógico. Que horas, hein, negócio Roberto? do show de música. Que horas? Dia 3 dos 10? Você não tá convidado. Dona Vida. Cida. Agora eu aproveito e pergunto pra Armandinho, que é um músico profissional aqui deste programa. Armandinho está ficando da cor da camisa do Inter. Por que você tá vermelho? Você é rica, Puxa vida, viu? Que disfarçatez, viu? A gente convida pra vir ao programa, depois não pode nem pegar o show palestra. Tá louco pra ir. Acerca do futebol internacional, bebê. O que você achou da primeira vitória do Hannover pela Bundesliga, filhote? Sinceramente, não acompanho a Bundesliga. Não? Não. Bem, como todos sabem, o Hannover venceu por 5-1 o Borussia Mönchengladbach. 3 gols do Rust e 2 do Slaudaf. Portanto, aí fez. Portanto, ao menos do cargo de jornalista esportivo, Vossa Senhoria está demitido! Olha, o último e-mail dessa leva, rockgo@mtv.com.br. Estamos ao vivo aqui com Bruno Armandinho, Roberto Justus. A Deise de São Conrado pergunta para o Justus aqui: Beto, você lembra de mim? Não é verdade, essa pergunta não existe. Beto, você lembra de mim? Pô, minha mulher tá aqui, viu? Tudo bem, não lembrou, acontece. Era outra vez, outro Roberto. Bom, nós vamos fazer o seguinte, nós vamos perguntar pra Bruna. Bruna, e agora, Bruna? E agora, não saia daí, porque no próximo bloco eu tenho Bola na Fogueira. Aí sim, agora. E para a alegria da família brasileira, Roberto Justus vai ser convidado gentilmente a encarar a bola na fogueira. O que é isso aqui? Eu falei que eu devia ter assistido antes. Roberto Justus, com que idade você abriu o seu próprio negócio? Com 26 anos. É só O zagueiro Alex Silva foi para o futebol alemão da Alemanha. Qual vossa posição sobre o pirulito? Tem que responder? É um grande zagueiro. Às vezes confundem o treinador São Paulino Muricy com um inseto muriçoca. Mas a diferença é que muriçoca pica. E aí? Essa é a pergunta? Não fala mal do Muricy, porque ele é um cara de personalidade, de caráter, grande técnico. Eu vou parar de contar, tô tonto. Mas para fazer sucesso é preciso pegar no batente. Vossa Senhoria, pega cedo e não tem hora para largar. Sucesso só vem antes do trabalho no dicionário, você tem que trabalhar muito. Agora, eu trabalho, mas não pego em nada, não. Apesar de ser um empresário consagrado, seu sonho sempre foi fazer programa? Olha, pode falar a verdade. Surgiu o programa de televisão na minha vida quando menos esperava. Eu nunca imaginei. Foi ideia da própria Record me convidar e eu adorei. Aos quase 50 anos de idade, começar a fazer televisão. Foi bacana, mas é o único tipo de programa que eu fiz na minha vida. Foi de televisão.
Quando quer chutar a bola em curva, é como se diz no jargão do futebol. Vossa Senhoria dá uma rosca. Olha, eu jogo tênis. O máximo que a gente tem lá é um efeitozinho que chama slice com a raquete. O resto é por sua conta. Alguns restaurantes servem o prato executivo. No almoço de trabalho, você prefere comer o executivo? Olha, geralmente eu almoço muito rápido porque eu trabalho muito. Então o meu almoço não é executivo. É um almoço de um sanduichinho rapidinho e tudo bem. Robertinho, meu frangote. Pelada com os funcionários. Osmicê já levou uma de 4? Onde se ganha o pão, não se come a carne, então não se mistura essas coisas, mas a gente faz uma peladinha de vez em quando. Eu não jogo com eles, mas meus funcionários adoram e tenho até uma Medias Cup, que você deve ter ouvido falar, que são agências contra agências e eles vivem fazendo peladas, mas eu não tô nessa. Pergunta clássica para Roberto Justus. Atenção e concentração. Qual é o resultado do cruzamento entre um quero-quero e um pica-pau? Olha, é uma pergunta muito complexa para responder. Me deixa pensar, eu te mando um e-mail depois. Quero saber que horas que eu vomito. Esse negócio não vai parar de girar aqui. E finalmente, em tempos de crise, o investidor São Paulino fica atento à abertura do pregão. Olha, a crise está muito brava, viu? A bolsa está caindo muito e os investidores São Paulinos são grandes investidores. Muitos amigos meus trabalham na Bolsa de Valores, realmente. Agora, quando abre o pregão, eles realmente investem. Uma salva de palmas para Roberto Justus. Totalmente excelente na bola na fogueira. A bola na fogueira não deixa de ser uma homenagem. Muito obrigado pelo espírito esportivo. E agora a gente vai caminhar para os instantes finais do programa, mas vamos então dizer para o pessoal que está em Fortaleza, que vai estar lá dia 3 de outubro, que tem a chance de te assistir ao vivo, em pessoa. Então, dia 3 de outubro, eu vou estar em Fortaleza, essa cidade linda. Aliás, uma curiosidade muito grande. Eu vi um anúncio, peraí, eu vi um anúncio de Fortaleza. Eu vi um anúncio de Fortaleza, nada a ver com esse show, onde diz o seguinte: se 2 dias seguidos chover em Fortaleza e você for passar suas férias lá, o governo do estado devolve outras férias para você. Imagina que não chove nunca lá para eles fazerem isso. Mas enfim, então a cidade que tem esse sol maravilhoso, nós vamos estar lá dia 3 e nós vamos fazer um show, o primeiro show meu aberto ao público. Eu espero que são 800 pessoas. Aberto ao público, menos a minha pessoa. Menos a sua pessoa. Se você pagar o ingresso, você pode ir. Não tem problema nenhum. Enfim, gostaria muito da presença de todos lá e curti muito estar aqui também, viu? Legal, gostoso, tá bacana. A gente agradece a sua visita e para quem quiser se inscrever ainda no Aprendiz, né, a Record ainda até o final de novembro, eu espero que muitas pessoas se inscrevam. A gente está prevendo umas 150 mil inscrições, que vai ser o recorde total. Você vê que eu fiz bem, a Record, aliás, fez bem, eu também, de a gente ter feito esse programa para universitários. O interesse é muito grande, claro que todo mundo quer uma oportunidade, só de participar vale quase uma universidade. Você ficar 3 meses lá fazendo essas provas, sendo pressionado desse jeito, testado desse jeito, já vai sair de lá, mesmo que não ganhe, com a vantagem competitiva frente a frente aos seus colegas de universidade por ter participado de uma experiência como essa. E vai tomar pau por falta enquanto participar do programa, né?